Agora sim, então, olá, eu sou o Canquilo, estamos começando mais um programa Bola Rolando. Só lembrando que antes de começar tudo, dá uma faladinha da corrida rústica, que vai ter aqui em Mola Fumaça no domingo, na real, isso aí, né? Às 8, né? Essa corrida vai começar bem na hora, porque em vez de. Porque geralmente é aquele. O efeito sonoro sensacional. Faz aquele. Estoura uma coisa e começa a corrida. Só que a corrida de Mola Fumaça. Aqui, homenagem, qual dessas coisas são rock, tudo, vai começar quando o sino tocar, e por isso vai começar bem na hora. Quem se atrasar, meu filho, já se complicou, então é bom chegar lá um pouco antes, umas 7h40, 7h50, para não perder tempo. Vai ser uns 5 km, se eu não tô enganado, acho que é por aí. Então, para quem já é acostumado a correr, não é muita coisa. Tem gente aí que faz 11, 12 km em uma hora, e é até bom para quem gosta de fazer exercício, vai lá dar uma corridinha, ganhar medalha no final. Tem bastante, tem uns 200 e poucos. Por aí, mais ou menos. Então, agora já começando de uma vez. Só lembrando, vocês devem estar perguntando: ah, tá com a camisa do São Paulo de novo. Mas é por causa que hoje o assunto principal é o Campeonato Brasileiro. Tem Campeonato Brasileiro. E por isso eu vim com a camisa do São Paulo, como eu falei para vocês. Toda vez que o assunto principal for Campeonato Brasileiro, eu vou vir com a camisa do São Paulo. Igual eu tava vindo com a do Flamengo. Agora, por enquanto, vai ser do São Paulo. Por enquanto, eu não sei. Mas enquanto tiver líder, eu vou vir. Então, começando pela Série B, você já sabe, futebol catarinense, blá, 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 lá de baixo. Começando pelo Figueirense, que é o único time que joga esse final de semana e ainda joga hoje. Joga hoje, às 7h30 da noite, em casa contra o Goiás. Figueirense estava bem, do nada começou a cair e tá ficando mal de novo. Não sei nem se vai conseguir subir novamente. Diferente do Avaí, que já tá bem melhor que o time do Figueirense. Antes os dois estavam no G4. Agora o Avaí tá lá em cima e o Figueirense tá cada vez caindo mais. E o Figueirense vai jogar hoje em casa contra o Goiás. Só que contratou um atacante que eu nunca ouvi falar muito bem nele. Nada demais, um atacante já experiente. Ele tem 33 anos. Ele jogou pelo Ceará, tava jogando pelo Ceará. E é o Elton. Olha aí só, peraí. Ah, deu. O Ralho tava mexendo nos negócios aí. Ih, vai quebrar tudo aí, Ralho. Não desmonta nada aí não, meu filho. É, os negócios são caros. Tá, voltando pra cá, o Elton, ele foi contratado pelo Figueirense, chegou do Ceará, ele não tinha feito 7 partidas ainda com o Ceará na Série A, e agora desceu um nível da carreira dele pra ver se consegue voltar a jogar em alto nível, que o alto nível do Elton, meu Deus do céu, não precisa nem falar. Agora indo pro futebol nacional, começando aqui por Rio Grande do Sul. O Kannemann, o zagueiro lá do Grêmio, vocês sabem, ele foi convocado para a seleção argentina, finalmente, depois de tanto ser pedido ele, ficou fora da Copa, tudo injustamente. Ele foi convocado para a seleção por nenhum técnico, ele foi convocado pelo auxiliar, que não é técnico ainda garantido, é somente um auxiliar. E aí nessa convocação não foi Messi porque ele pediu para não ir, Di Maria também não foi porque ele pediu para não ir, e o Otamendi também não foi porque ele pediu para não ir. Então por isso surgiu essa nova chance para o Kannemann, e um cara que tantos pediram na Argentina também foi convocado, que foi o tal do Mauro Icardi, que agora provavelmente o Dybala também vai ser titular por causa que o Messi saiu, blá blá blá, aquelas coisas duras vocês já sabem. Agora saindo aqui do Rio Grande do Sul, indo lá para o Rio de Janeiro. O Fluminense contratou atacante, vocês já conhecem. Ele chegou lá para 2016 no Flamengo, numa mala que, rapaz, era um novo Ronaldo Fenômeno. É o Kaique. Kaique foi pro Flamengo, não teve uma boa passagem, foi pro Santos, não teve uma boa passagem, e agora vai jogar no time do Fluminense. Então, se eu não me engano, hoje é o terceiro clube carioca, se eu não me engano, ele já jogou pelo Vasco também, o Kaique, não tô muito lembrado agora. O Kaique, então, agora é o novo atacante do Fluminense, que já quer botar um banco pro Pedro, porque ninguém sabe quando o Fluminense vai perder o Pedro ou não, então ele já contrata o Kaique para ser seu substituto, que, meu Deus, nem comparação Pedro com Kaique. E agora, essa semana, vocês sabem que tivemos Copa do Brasil e também tivemos umas Sul-Americanas. Só indo para os jogos da Copa do Brasil. Só antes eu vou dar aquele lembrete, vocês já sabem, é sexta-feira, vocês já devem saber o que que acontece aqui no programa nas sexta-feiras. Então, é isso aqui mesmo. Vamos lá novamente, modo automático ativando. Essa aqui, ó, é a caneca do programa, que eu já falei para vocês várias vezes. Essa caneca aqui é sorteada toda sexta-feira, no caso hoje também. É porque hoje é sexta, ela é sorteada aqui no programa. O Beto vem aqui, eu e ele fizemos o sorteio aqui, aquele negócio todo vocês já sabem. O Beto dá uma faladinha também, e aqui o Beto ele gosta de dar uma falada aqui também, blá blá, aquelas coisas tudo, vocês já sabem. Daí, para poder participar, é bem simples, é só comentar: eu quero participar. Daí no final do programa, eu e o Beto vamos fazer o sorteio. O sorteio funciona bem simples, né? A gente escreve o nome de vocês, bota ali no papelzinho, depois a gente faz o sorteio. E o vencedor, não importa de onde seja, a gente vai entregar, ou seja, por correio ou
A gente entrega, ou quem morar aqui perto e vir buscar é melhor ainda, daí é menos trabalho pra gente e fica um pouco melhor, minha gente. Então, quem morar aqui perto e ganhar, pode vir aqui buscar, que é até um pouco melhor. Já temos alguém aí, Ralha? Abraço pra Isolete Lopes. Abraço pro Jadir Godoy. Abraço pro Beto Madeiro, o carinha que vai vir fazer o sorteio aqui. Não sei se vai aparecer ele lá. Aparece ele, olha, olha. É isso aí, o Beto mesmo aparece. Mais alguém, Ralha? Abraço pra Salete Rosa. Abraço pra Márcia Fernandes. Abraço pra Sônia Regina Ferraz. E abraço pra Silvânia Golo Machado. É só? Então tá, então agora eu vou voltar pra cá, continuando no futebol nacional, indo pra Copa do Brasil de uma vez. O Flamengo teve um empate heróico aqui em Rio Grande do Sul com um gol de Lincoln no último minuto de jogo, no último lance, vamos dizer assim. E o Flamengo, com 4 minutos de partida na quarta-feira, fez 1-0 sobre o Grêmio e garantiu sua classificação. Aí até o momento, beleza, bom pro Flamengo, tudo ótimo. Só que aí vem o caso dessa próxima partida. O Corinthians venceu a Chapecoense por 1-0, um gol aos 84 minutos de jogo, ou seja, aos 39 minutos do segundo tempo, um gol de falta do Jadson, um dos mais bonitos da carreira dele, sem dúvida. E aí vem a complicação. Não tem mais sorteio aí para ver quem enfrenta quem. No caso, se o Corinthians e o Flamengo passasse, eles iriam se enfrentar. E é isso aqui, é isso aí mesmo que aconteceu. Agora, rapaz, é Corinthians e Flamengo na semifinal da Copa do Brasil. Parabéns, meu Corinthians, já chegamos longe, a gente nem queria ir para a final mesmo. Tá tudo ótimo, pode deixar pro Flamengo, tá bem de boa. Chegamos até a semifinal, já tá ótimo. A gente sabia que ia ser muito difícil esse ano. Semifinal já foi lucro, então pode deixar pro Flamengo ali passar. Não é porque o time do Flamengo é muito melhor, vai dar um passeio no Corinthians. Não, é porque o time do Corinthians é humilde e vai deixar o time do Flamengo passar. Agora indo pro outro jogo, foi Cruzeiro e Santos. Aí teve Cruzeiro e Santos. Aí teve uma baita de uma polêmica. Tanto cartão amarelo. Em um minuto teve quatro cartão amarelo. Bruno Henrique, Ferraz. E o Vladimir, goleiro banco, foi expulso. Levou dois amarelos, foi expulso. Goleiro banco. Muito inteligente. Por causa de um lance que era contra-ataque do Santos. Ia sair o Gabigol e o Fábio. Só que quando ele deu o chutão, o juiz apitou o final da partida. E daí ele não esperou ver o que ia acontecer, nada. E quando ele apitou o final da partida, caiu somente o Gabigol em posição totalmente legal. Ia dar de mano a mano com o Fábio. Oi, Helia. Abraço pra Heloísa Silvina. Rapaz, já fazia um tempo que ela não tava aí. Ela já ganhou. Acho que foi a primeira caneca, acho que foi ela, né, Helia? Aqui do programa. Acho que a primeira ganhadora da caneca foi a Heloísa Silvina. E abraço pro Ronaldo Borges. Então agora, mais alguém só? Só? Então tá. Então agora voltando pra cá de uma vez. O outro jogo foi Palmeiras e Bahia. O segundo maior verdão do Brasil, porque o primeiro é o toda poderosa Chapecoense, o segundo daí pode vir o Palmeiras, se não tem o Guarani ainda na frente. O Palmeiras venceu o time do Bahia por somente 1-0 em casa com o gol do Dudu. Depois do cruzamento do Mike, o Dudu, o gigante de 1,65 m, cabeceou pro gol fazendo 1-0 e garantiu a classificação. Palmeiras, todo mundo imaginava que ia passar o rodo no time no Bahia. Foi nada disso. Um jogo bem complicado e passou ainda com a cueca na mão. Mas agora vamos ter Palmeiras e Cruzeiro, que é o time não sempre clássico. Acho que em 2015, quando o Palmeiras foi campeão da Copa do Brasil, os dois se enfrentaram. Ainda teve aquele gol do Gabriel Jesus, ele cortou de letra o Fábio. Tudo aquele gol que todo mundo lembra. O outro jogo ficou Corinthians e Flamengo, que aí, como eu falei, deixa pro Flamengo, a gente nem queria mesmo. Agora a gente passou a Americana. O Botafogo venceu o Nacional por 2-0, só que não é o Nacional famoso lá do Uruguai, é o Nacional do Paraguai. O Botafogo tinha perdido por 2-1 fora de casa e venceu por 2-0 em casa com uma bela atuação de Leonardo Valencia. Ele fez uma assistência para o gol do Rodrigo Lindoso aos 35 minutos do primeiro tempo e no segundo tempo, aos 44 do segundo tempo, o Valencia foi lá e fez gol, acabou 2-0 Botafogo, classificado para a próxima fase, é aquilo tudo. Foi um rapaz, eu acho que a torcida do Botafogo calou minha boca. Eu falei que eles iriam fazer um mosaico, só que o Botafogo nem torcida tem, como é que eles iam fazer um mosaico? Eles foram lá, fizeram um mosaico espetacular, mosaico perfeito. E agora eu nem peguei foto, mas é só vocês pesquisarem no Google. Só botar aí, mosaico do Botafogo contra o time do Nacional. Já vai aparecer aí, certeza, com um mosaico muito perfeito. Ficou maravilhoso mesmo. E outro brasileiro na Copa do Brasil, agora o São Paulo, venceu de fora de casa o Colón. Lá na Argentina, com o gol do Lisiero.
Só que foi para os pênaltis e lá o Bruno Alves perdeu o pênalti do time do São Paulo e o Colón venceu nos pênaltis por 5 a 3, eliminando o time do São Paulo. E agora o foco total no brasileiro. E agora sim, eu acho que ninguém mais tira o Campeonato Brasileiro do time do São Paulo, que agora só joga o Campeonato Brasileiro. Como é que vai perder? Agora indo para outro carioca, o Fluminense também jogou a Sul-Americana. Venceu o Defensor por 1-0 com o gol dele, melhor centroavante atualmente aqui no Brasil, o Pedro. Marcou aos 78 minutos de jogo, por aí. Ele marcou 1-0 e acabou por aí mesmo. O Fluminense tinha ganhado no Brasil, ganhou fora de casa também, ficou por aí. E também na Sul-Americana não tem sorteio, então já tá pronto. Ficou o confronto de brasileiros, Botafogo e Bahia. O Atlético Paranaense pegou o Caracas da Venezuela. Tem até um cara que eu fiquei sabendo hoje, aqui do Mofa Massa, jogou lá no Caracas da Venezuela. Tal de Giovanni, treino fundamental, tudo. Ele jogou lá no Caracas da Venezuela. Não fazia ideia disso aí. E o Fluminense vai enfrentar o Deportivo Cuenca. Cuenca. Não sei de onde é que é esse time, não faço ideia de onde é que é. Então, aí vai passar Botafogo, Atlético Paranaense passa pelo Caracas. E o Fluminense pega o Deportivo Cuenca. A barra mais pesada vai ser o Botafogo, que vai pegar o Bahia, que acabou de sair da Copa do Brasil também. Só coisa novamente aqui, vou ser chato novamente, só que agora vai ser mais rápido. Essa aqui é a caneca do programa, que é sorteada toda sexta-feira. E vai ser sorteada hoje também, depois do Beto Madeira tá aí. E para vocês poderem participar, é bem simples. É só comentar, eu quero participar, quem se o Ralho anota o nomezinho de vocês, a gente bota ali dentro. Daí no final do programa é sorteado. Antes de se explicar, caso você seja de longe do Brasil, pode ser até lá do Acre, a gente envia por correio. Caso você seja aqui de perto, a gente entrega ou você vem buscar aqui na TV sua. Ó, a canequinha preta por dentro, a alcinha preta. É bem bonita, mais bonita que a anterior, sem dúvida. A Adelina, ela já ganhou as duas canecas, ganhou a edição de antes e ganhou a edição de agora também. E agora indo para a 18ª, 19ª rodada do Campeonato Brasileiro e última do primeiro turno, que vai ser Santos Sport. Aí eu vou de 2-0 Santos, 2 gols de Rodrigo, tá no meu cartola já, nem perdi tempo. Tem Corinthians Grêmio. Meu Deus do céu, olha a crise, cara. Então, pode emendar a crise aí. Corinthians perde pro Grêmio, daí depois eliminado da Libertadores, sai na Copa do Brasil, muros pichados, quebra tudo, jogador indo embora, Série B é logo ali. O Corinthians perde pro Grêmio por 1-0. Só lembrando que eu sou corintiano, ainda tô falando que o Corinthians perde. É complicado mesmo. O Atlético Paranaense enfrenta o Flamengo, aí eu vou de 3-0 Flamengo. O 3 gol do Zico. O Internacional enfrenta o Paraná. Aí vai de 4-0 Internacional, 3 gol do Pottker, porque é meu capitão no Cartola. E o Cruzeiro enfrenta o Bahia, 2-0 Cruzeiro, vem motivado, depois de classificar na Copa do Brasil. E o Bahia vem mais desânimo, porque saiu da Copa do Brasil. O Vitória enfrenta o Palmeiras, eu vou 1-0 Palmeiras. Botafogo enfrenta o Atlético Mineiro, 2-0 Atlético Mineiro. América Mineiro enfrenta o Fluminense, 1-1. Só vou com o golzinho do Pedro no Fluminense. São Paulo enfrenta a Chapecoense. Aí vai dar uns 3-0 pro time do São Paulo. Vasco enfrenta o Ceará. Aí 0-0, porque é dois times terríveis. Se chegar, deu o olho. Só ficar olhando aquela partida horrorosa que é ver o Vasco jogar. E agora saiu a convocação da seleção brasileira. Aí tá voltando, finalmente. Que vai ser nos amistosos dia 7 e 11 de setembro, lá nos Estados Unidos. Dia 7 de setembro. Não sei se acho que tinha alguma coisa por causa da independência do Brasil, ou foi aleatório e acabou caindo. Não faço ideia, mas eu acho que tem algo a ver sim. Ui, teve tantas novidades. Foram 13 que disputaram a Copa do Mundo e 11 novidades. 11 que nunca tinham sido convocados para a seleção, ou fazia um ano se estavam fora da seleção e foram convocados. O goleiro ficou o Alisson, o Neto. E o Hugo? Ninguém conhece o Hugo. Eu sei que vocês não conhecem o Hugo, não vem falar que conhece o Hugo, porque ninguém conhece esse tal de Hugo, que ele não é nem profissional. O Hugo atua pelo sub-20 do time do Flamengo. Então, é o primeiro jogador da história da seleção a não estar tá nem no time principal, tipo sub-20, algo do tipo, a ser convocado para a seleção. Ele tem 18 anos, tem 1,99 de altura. Um maluco é imenso mesmo. Aí eu só acho que tinha que ter o Ederson aí no lugar do Neto, sem dúvida, não tinha nem o que ver. Mas aí eu acho que ele tá levando só pra fazer uns testes também. Ninguém sabe, porque o Alisson e o Edson estão praticamente confirmados na próxima Copa. Ele tá tentando achar o terceiro goleiro agora. Hashtag volta Marcos, São Marcos aí, ou Tafarel, ou algo do tipo. O defensor ficou lateral esquerdo. Alexandre e Felipe Luiz. Isso mesmo. Depois de anos e anos e anos,
Eu tô vendo isso. Marcelo não foi convocado para a seleção pra amistoso e provavelmente ele não vai para a próxima Copa também. Real tá numa má fase. Ele tava vendo aquele negócio na seleção com a Juventus. Acho que por isso ele não foi convocado. Os laterais direitos ficaram com todo poderoso, segundo melhor do Brasil na Copa do Mundo, Fagner. E também o Fabinho, que atua como volante, acabou de ir pro Liverpool, mas ele joga de origem na lateral direita. Os zagueiros ficaram com Dedé, que já tinha ficado no suplente da Copa do Mundo. O Felipe, do Porto, que saiu do Corinthians, foi Porto, estava negociando até com o Real Madrid. Muito bom mesmo, zagueiro, ótimo. O Marquinhos, que vai ser o capitão da próxima Copa, eu acho. E o Thiago Silva, que daqui a pouco já deve vazar das convocações também, porque já também já é velho. No meio-campo é o lugar que tem mais novidades. Tem o Arthur, ótimo, muito merecido. O Casemiro, também vai estar na próxima Copa, certeza. O Fred, que acabou de ir para o Manchester United, estava no Shakhtar Donetsk, jogou a Copa do Mundo também. O Lucas Paquetá, obrigado, Tite, porque agora o Lucas Paquetá não joga contra o Corinthians. Valeu, Tite. Sabia que tu era corintiano, por isso levou o Lucas Paquetá. O Coutinho, ele também foi convocado. Renato Augusto e Andrés Pereira. Esse Andrés Pereira, eu até falei no programa passado, ele estava bem prestes a se naturalizar belga. Ele joga lá no clube, esqueci, Anderlecht, ele tava jogando. Eu falei foi do Wesley, não foi do Andrés Pereira. Ele tava bem próximo de se naturalizar belga. Daí, ontem, foi ontem, ele botou uma foto no Twitter. Eu acho que ele já tinha recebido ligação do Tite e tudo. Ele botou a foto no Twitter falando Família BR, ao lado do Fred. E hoje de manhã ele foi convocado pelo Tite. Eu acho que ele recebeu alguma ligação, algo do tipo, e mandou uma mensagem subliminar lá no Twitter. Esses aí são os meios-campistas e os defensores e os goleiros. Agora, os atacantes, que aí, cara, deu uma tristeza no coração porque o menino Jesus ficou de fora. O Everton, aqui do Grêmio, foi convocado, muito bom, já ultrapassou o Luan. O Douglas Costa, Firmino, Neymar, Pedro e o William. Aí é duas novidades, vamos dizer assim, o Everton e o Pedro. Os outros já tinham todos sido convocados para a seleção brasileira. Pedro, que para mim, sem dúvida, tem que estar na próxima Copa. Sai Firmino, entra Pedro, que é muito melhor que o Firmino. E o Everton aí já tem aquela disputa, porque tem o Malcom, David Neres, Richarlison. Aí é uma disputa um pouco mais complicada. Agora, essa aí foi a convocação da seleção brasileira. Acho que novidade aí tem o Hugo, o Neto, o Dedé, Fabinho, acho que e o Felipe, já são cinco. Daí, meio-campista tem Arthur, que são seis. Paquetá 7, Andrés Pereira 8, Andrés Pereira 8, Everton 9, Pedro 10. Será que tem algum aí? Ah, o Alexandre também 11. Então são as 11 novidades mesmo. Agora em futebol internacional de uma vez. Teve uma partida que isso aí vai ficar gravado para a história. Por causa que o time do Zenit está disputando o mata-mata para a Liga Europa. Perdeu a primeira partida pro Dinamo por 4-0 fora de casa. E foi jogar em casa, e logo no começo da partida teve um expulso. Daí complicou mais ainda. Só que o time foi pro intervalo vencendo por 1-0. No segundo tempo aconteceu isso aí mesmo. O time fez mais 3 gols e acabou 4-0. E foi prorrogação, cara. O time do Dinamo totalmente desestabilizado. Tava tudo errado, não sabia nem o que fazia. E acabou 8-1 pro time do Zenit classificado para a próxima fase. O time do Dinamo perdeu o treinador, jogadores falando um monte, tudo brigado, uma decepção total para a torcida do Dinamo. Já temos mais alguém aí, olha. Abraço pro Carlos Eduardo, ó, vamos lá ler esse nome aí. Hirabayashi. Isso aí mesmo. Deve ter alguma coisa com japonês, alguma coisa. É, eu acho que isso aí ele deve ser. É aqui de Laguna, ele, como ele tá falando. Então ele é torcedor de São Paulo, sim. É, por enquanto, segue o líder, eu acho que vai ser campeão brasileiro mesmo. Um corintiano falando isso, cara, dói. Dói lá no fundo da alma falar que o São Paulo vai ser campeão brasileiro, cara. Dói demais. Mais alguém, Helian? Abraço pra Fábio Pacheco. Então tá, já estamos terminando aqui. Daqui a pouco já vamos fazer o sorteio da caneca. Só falando bem rapidinho agora o resto. A La Liga. A Liga Espanhola vai ter jogos nos Estados Unidos, sim, onde acontece a MLS, que é Estados Unidos e Canadá, mas vai ter jogos da La Liga lá nos Estados Unidos. Provavelmente vai ter algum jogo do Real Madrid e algum do Barcelona. Coisa completamente nada a ver de fazer esse campeonato espanhol foi na Espanha. Primeira vez que isso vai acontecer na história. Agora, falando do Real Madrid, que dá até uma tristeza no coração.
Saudades, Cristiano Ronaldo e Zidane. O Atlético de Madrid venceu o Real Madrid por 4-2. Passou o rodo, não teve nem o que ver o time do Real Madrid. Foi um massacre de uma vez. Então, nem precisa comentar muito, Vinícius Júnior não jogou. Por isso, Lopetinha. Nome do treinador do Real Madrid. Bota o Vinícius Júnior da próxima vez que vocês não perdem. E agora, o Real Madrid, me lembrei agora, o Real Madrid separou 1,3. Como é bilhões, né? Eles falam, é 1,3 bilhões, né? Não se fala 1 bilhão, né? 1 bilhões? Não, 1 bilhão. Como é que é? 1,3 bilhão. Tá. Então tá. Separou 1,3 bilhão de reais. Muito dinheiro, sei. Vamos falar, muito dinheiro mesmo. Mais de 1 bilhão. Separou 1,3 bilhão para contratar o Neymar. Isso aí mesmo. A multa rescisória do Neymar é paga por 1,3 bilhão de reais. Ó, o Tilo Keller. O zagueiro alemão que jogava no Schalke 04 foi contratado pelo Paris Saint-Germain. 37 milhões de euros. Não é muito conhecido ele, não. O CR7 vai estrear contra o Chiesa, o time lá italiano, nesse final de semana. E outra Juventus da notícia, não. É outra notícia da Juventus. O Marquinhos, depois de 25 anos de clube, deixou. Agora, provavelmente, ele vai jogar na MLS também. Talvez ele vá lá pro time do Kaká, ou esse time do Kaká, Orlando City, porque lá é o mercado que tá dando muito dinheiro junto com a China, a Arábia. Tá dando muito dinheiro o futebol americano. Não o futebol americano lá em si, o futebol lá da América. Lá dos Estados Unidos. O Milan anunciou o Castilheiro e o Laxaldi. Castilheiro, espanhol, meia-direita, 20 anos, jogava no Villarreal. E o Laxaldi, meia-esquerda, joga agora, não tô lembrando até que ele joga, mas jogou a Copa do Mundo pelo Uruguai. Muito rápido também. O Albert Valentim foi demitido lá do Pirâmides, lá do time do Egito. Ele fez 3 partidas. Ganhou duas, empatou uma, mas ele foi demitido por causa de uma coisa. O presidente desceu ali, falou que não era para ele botar o Ribamar, ele botou o Ribamar. Ribamar meteu 2 gols, ele meio que quis provocar o presidente e acabou sendo demitido. Foi Valentim, da próxima vez fecha o bico. Perdeu alguns milhões aí. O Ospina foi contratado pelo Napoli, jogava no Arsenal, era banco lá no Arsenal, agora vai ser banco na Napoli. O Rabiot e agora o Liverpool quer o Rabiot. O Rabiot tá muito brigado com o time do Paris Saint-Germain. Então tá. Ô Beto, chega aí, Beto. Pode entrar aqui. Vamos chamar o Betinho. Só lembrando que eu tô chamando ele por causa disso aqui, ó. Da caneca aqui do programa vai ser sorteada agora. Dá tempo ainda. É só comentar. Eu quero participar. Caso você seja de longe, a gente manda pelo correio. Caso for aqui de perto, a gente entrega. Então, esse homem elegante, bonito, espetacular, carinhoso, cheiroso, acabou de chegar aqui. Eu te dei uma moral, hein? Ô, rapaz. Só que o modelo, José Libitch, Bruna Marquezine, pode tirar o olho porque ele já é casado e tá muito bem casado, meu filho. Pode respeitar. Ó, vamos quebrar tudo isso aí mesmo. Quebra que o pa... Vamos quebrar tudo, É, por quebra que favor, hoje a gente né? tá revoltado. Isso aqui, vamos arrumar os negócios. Isso, Pera aí. ó. Ah, pô, só. Para assim. Deixa eu vir pra trás aqui. Aqui? Isso. A Cláudia é mais pequenininha que na frente. A propaganda do rapaz é muito grande. Vem pra cá, vem Pra aqui, aqui, ó. cá? Pra cá, aqui? Mas aí tem uma essa câmera aí que tem que levantar ela. Tá baixa. E vamos lá. Tá comendo a nossa cabeça, vamos se abaixar aqui. Ah, tá. Ah, é pra cá? Eu posso É ficar em pra cá? pé, eu posso Então, ficar em vamos pé. levantar. Qual a câmera que nós vamos usar? Essa aí? Ah, tá. Então, Então, vai enquanto o ser. galho vai lá, nós vamos levantar essa aqui um pouco. Isso. Ah, agora Vou sim, né? aparecer aqui, peraí. Ó, agora aparece. Subindo em cima da cadeira. Boa tarde, calma. Boa tarde, senhor Beto. Olha essa bagunça que nós fizemos. Pois Tão é. pouco tempo. O pessoal tá olhando nós de cima para baixo. Isso. Então tá. É de baixo para cima. O É pessoal tá olhando verdade, de aqui cima para para baixo. baixo é daqui para. Acho que pifou tudo aqui no final do seu vídeo. Ah, deu. Voltou? Voltou? Agora deu.
Só, ó, agora estamos de lado, Tá no meio de lado, ó. Ó, né, antes aquela nós, câmera antes, ali. nós tava de É. baixo para Calma, cima. segura aqui que eu vou Pera aí. melhorar aquela câmera lá. Vamos lá. Agora voltou para Segura cá. aqui. Agora Aí. voltou para cá. Vou dar uma melhorada aqui nessa câmera aqui. É, pronto. Vamos arrumar tudo aqui mesmo. Fechou aí? Essa é a bagunça Ah, que nós agora estamos sim. Agora fazendo, meu ficou bom. pessoal. Agora ficou bom. Pode Pode voltar soltar de vez. Opa, Aí que eu isso. vou para cá. Aqui, Agora. fica mais aqui. Isso. Ah, agora sim. Agora sim. Não, ó, Agora nós vamos. estamos bem. Peraí, já sei, já sei. É, Entra foi isso. de novo, entra de novo. Finge que nada aconteceu. Vamos lá. Finge que nada aconteceu. Então tá. Ah, é. Então agora. O Cauã é o Não seguinte, aconteceu nada. ele aqui é a energia top aqui. Tem energia para todo lado aqui. Não aconteceu Vamos lá, deixa nada. eu tirar aqui também, mudar aqui um pouquinho. Ó, Isso, sim. Show de bola. Ó, o Beto chegou Tudo agora. certo, Rarê? O Beto chegou agora. Tudo Boa certo. tarde, Beto. Oh, boa tarde, Cauã. Como é que É, tá? tanto tempo? Como é que é? Ah, tá. Aqui, ó. Aí, isso aí Assim, mesmo. Só que show de geralmente eu bola. fico aqui, né? Eu fico do outro Então lado. vamos manter nosso É. ritual. Então eu vou ficar aqui Para manter o o. nosso ritual. Pra... Nossa, meu Deus do céu, que bagunça nós Ma, estamos fazendo aqui? manter o ritual. Isso aí mesmo. É, o Cauã, para manter o ritual, ele faz essa bagunça toda aqui. Cauã, final de semana, vamos lá um pouquinho da Festa Rock? Vamos lá, vamos lá. Já Ontem. tivesse lá? Já tivesse lá? A gente teve lá ontem, O né? nosso Na mesmo lá, verdade, claro, isso tá mesmo. ao vivo. Pessoal. A gente ficou lá em cima, rapaz, a gente tava lá em cima daquele negócio da missa. Cada vez que tocava um sino, pensa no desespero, cara. Pô, doía tudo. Se vocês pelo computador já estavam vendo, imagina nós lá do lado do sino. Na Abalo. verdade, embaixo do sino, porque nós Embaixo do estávamos no sino. segundo andar lá Meu Deus, da tô igreja. lá, machucava. Ardia no fundo da alma. Minha alma berrava pra sair dentro de mim por causa daquele barulho. E depois da missa teve o bolo, teve a Teve o cerimônia que bolo. foi bonita dentro Cara, da nem sabia que igreja, tinha tanta gente no Morro da Fumaça. né? É verdade. Pô, mas parece que a gente nunca viu o Morro da Fumaça pra comer o bolo. Mas é isso aí. Verdade, é. É, e dentro da igreja também teve cerimônia, crianças participando, a missa foi com o bispo Dom Jacinto, ali estavam os padres aqui da paróquia. Sensacional. Nota 10, parabéns aí a toda a equipe da paróquia São Roque, 60 anos de aniversário. Começou já lá atrás, em visitas às comunidades, e essa semana toda a festividade. Ontem foi feriado municipal, dia 16, aqui em Morro da Fumaça, né? E vai até domingo, né, Cauã? Até Já domingo. andaste no parque, não? Não, eu vou lá. Eu Não vai no parque vou ainda. brincar no parque. Eu É. quero carrossel, eu quero carrossel. O Cauã vai andar no Vou carrossel. andar no carrossel, Isso. vou andar no carrinho. Ai, que legal. É Altas show de emoções. bola, altas emoções. Vou brincar no carrinho. Vamos ao sorteio, então? Vamos lá, então. Vamos ao sorteio, então. Aí, Vamos ver o ó, que já que é. botou o nome ali do Carlos, Ralian? Então tá, já tá aqui. Então vamos lá. Só lembrando que no domingo tem a corrida rústica ao vivo pela TV Rio Sul aqui também, tá Aí é certo? Vamos pro com a pessoal live trabalhar lá correndo. voltar. Então, vamos Tá, vamos lá. lá. Só esperar o Ralha dobrar o último papelzinho É, ali. tem o último papel. Ah, tá, já. Vamos lá, então. Já tá tudo ali Já tá no. aqui o nome do Carlos? Ó, já sabe como é que funciona, né? Então Já, já todo mundo sabe. já sabe como é que funciona aí. Vamos lá, então. Espero que hoje você tenha sorte. Bota aqui. Bota aí na mão aí que eu pego dois. Bota aí na mão que eu pego. Opa, hoje tá cheio aqui a mão, né? Hoje a gente tem uma mão. Filia? Não, não tem filia. Pode botar aqui na minha mão aqui dois aqui. Deixa eu pegar Não, aqui. só pega dois. Vamos lá. Pegar dois aqui. Uno, dono. Dono, aqui. Aqui. E agora já sabe, né? Agora. Abre. Não, não vou abrir não. Que isso? Já vi que uma. Eu sei que já tem uma que já E já ganhou? Aí, barbaridade. Vamos lá, então. Quem participa ganha, né? Se você não se inscreve, você não ganha. É só escrever embaixo de qualquer programa dizendo: olha, eu quero participar do sorteio. Deu pra bola, você já tá concorrendo. Vamos lá. Minha mãe disse que é essa aqui. Deu? Vou nessa. Essa primeira aqui. Certeza? Tenho certeza absoluta. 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 Você Não troco de jeito pode nenhum. estar tirando, ó. Não, mas eu não Pode posso estar fazer. com o bilhete todo. Eu não posso. Essa aqui. Essa aqui. É, certeza. Certeza. Então, só um momento aqui. Ó, aqui já tinha ganhado, não vai ganhar dessa vez. Ah, então tá certo. Já vou falar pra ela não correr atrás do Beto depois. Tá. Quem tá aí? Tá tentando. Quem tá aí? Vamos lá, microfone. Vamos Ó, lá no a microfone, família então. Madeira. Família Madeira. Desencantou. Desencantou? Oh, Desencantou. até que fim, um da família Madeira ganhou aqui, Pô, né? é um cara. Bo... Oh, esse cara é firmeza. Ó, termina com madeira. Tá na cara. Tá. Combina com mar. Má? Começa com mar. Não, começa com mar. Má? É, mar. Matheus. Matheus Madeira. Ah, o Matheus Madeira Eu ganhou. acho que já é Parabéns. a segunda da família Madeira que ganha, né?
A Zelândia. A Zelândia. A Zelândia ganhou também lá no começo. Como né? Eu sou de família, viu? Não tem nem como lá no começo. Então, e a sorte tá com quem participa, né? Quem participa ganha. Ganhou. O Matheus participou, ganhou. Parabéns, Matheus. Aí ganhou uma bela caneca que está aqui. Show de bola. Muito bonita. Alê! Você que é mais bonito, quem rádio. Tá mostrando isso. A caneca ou a caneca? Isso. Show de bola, né? Bacana. Preto por dentro. O fundo é banhado em ouro. Opa, não é não. Não é não. Banhado de ouro ainda não. Mas... não é banhado de ouro, não. Mas é show de bola, muito bonito. Fechou, Cauã? Fechou. Fechou, vamos embora? Vamos embora. Essa semana tem festa junina da Família Madeira, né? Oh, verdade, amanhã, né? É amanhã. Pô, amanhã, é, todo mundo aí. Amanhã já vamos de jequinha. Todo mundo tomando quentão e o Cauã tomando todinho. Pinhão, batata doce e quentão. Não tem quentão, sabia que não vai ter quentão? Não vai ter quentão. Não, agora não tento fazer, não. Eu sou pro-erde, sou de menor, eu não tenho. É, não coisas. Pode tomar bebida de álcool. Sou fraldinha, né? É, você é fraldinha, mas sabia que... É, o Halle pode beber, mas não bebe, eu posso beber, mas também não preservar, bebo, preservar o médico os não rins. Me autoriza a beber. Vamos preservar todos os rins. Cauã, muito obrigado pelo convite, vamos embora, tchau para vocês. Só lembrando, Marcelo Ramos aí, próximo sorteio já tá na sexta-feira, então é só entrar aí na sexta-feira que vem que já vai estar tá o sorteio de novo. Mas você entrar só na sexta, tá? Pode entrar na segunda e na quarta também, às 3 horas aqui, que já vou estar tá aqui falando para vocês novamente. E todos que são aí, pode escrever embaixo, eu quero participar, que a gente coloca aqui na catuta, que entrega aqui. A caneca vai para qualquer lugar do Brasil, caneca bonita, não perca. É top. Caneca dessa não é nada, mas em torno de R$25. Toma uma caneca de café, de manhã, já sai no esquento. Ela prontinha ali, personalizada, em torno de R$25, é isso, Cauã? Por aí, R$22,50. R$22,50, dá um pouquinho menos aí. Tá, então, para receber lá, por exemplo, lá fora, vai um pouquinho mais, né? A gente manda pelo... a gente faz isso com muito prazer para entregar para você de qualquer lugar do Brasil e também aqui de Morro da Fumaça Região também. Acabou, né? Vamos embora. Então vamos lá, fala, Beto. Vamos lá. Vou fechar a semana show pra de bola. Até segunda-feira? Não. Até segunda que eu já tô aqui. Até segunda-feira. Mas eu volto em seguidinha, né? Hoje a entrevista é com o Raimundo Marques, o vereador Raimundo Marques, um vereador que ele bate até na sola do pé daqui a pouquinho. Isso aí. É aquele que era professor? Não, é outro. Não, o professor Raimundo? Não, não é o professor Raimundo. Não, o professor... É o outro. Então tá. É outro. Então, o vereador de 4, 5 mandatos, o cara é fera. Respeita a história, hein? Respeita a história. Todos os vereadores de Morro do Mar são fera, mas isso também é. Então tá. Então, pessoal, espero vocês aqui na sexta-feira novamente. Beto espera vocês daqui 1 hora, mais ou menos, né, Beto? É, não, daqui a pouco, às 4 horas. Daqui a pouco, então. Eu espero vocês na segunda-feira. Tchau pra vocês. Parabéns, Matheus Madeira, ganhou a caneca. E o resto tem chance, várias chances ainda.